Fala, meu amigo corredor, fala, minha amiga corredora. Eu sou o Washington Vaz do Pé Running. Está começando agora mais um episódio do podcast Papo Corrida. Toda semana estaremos com vocês, claro, sempre com a companhia de Lidiane Andrade, jornalista, fotógrafa e corredora. E hoje, Lidiane, hoje eu estou aqui novamente atrapalhado com esse danado desse celular, mas eu vou me virar aqui bonitinho. E hoje a gente está aqui novamente para falar de corrida, mas de corrida de forma bastante diferente. A gente está aqui com três grandes corredores, e cada um aqui com duas grandes histórias. Afinal, a gente está aqui para falar sobre corrida de rua, bariátricos e bariátrica. Vai ser legal. Fala, pessoal. Bom dia, boa tarde, boa noite para quem está escutando a gente. Parabéns, o Washington atrasado. Como a gente fica registrado em algumas plataformas, o aniversário de Washington é dia 4 do 12, para 2024, a gente não esquecer. Feliz aniversário atrasado, meu amigo. E hoje a gente vai falar de um tema que eu acredito que seja bem importante, porque ele gera muitas curiosidades. A cirurgia bariátrica é uma das mais populares que a gente tem no Brasil, um dos métodos mais populares de redução de peso no mundo. Já é muito falado, tem muitos programas de TV a cabo, muitos documentários sobre o assunto. E existem também muitos preconceitos envolvendo, que na verdade pode ser uma mudança de vida gigantesca para melhor. Eu sou suspeita de falar porque meu marido fez a bariátrica e hoje está muito bem. Eu posso dizer que salvou a vida dele de diversas formas, as condições de saúde. E eu queria que vocês conhecessem um pouco mais do tema. É isso aí, meu velho. Bariátrica. A gente sabe que corrida de rua é algo extremamente essencial na vida do ser humano. E se você ainda não começou a correr, tá por fora do assunto. E a gente sabe também, para quem corre, a gente sabe que a corrida de rua é um santo remédio. Mas a gente quer saber também se, além de tudo isso que a Lidiane falou, se a corrida de rua é um santo remédio para essas pessoas que buscaram um start, mudar a chave da vida para continuar com a saúde plena, com a vida em dia, com as novas oportunidades aí que só a atividade física nos proporciona. E para isso, a gente trouxe aqui novamente a nossa querida Mai Brasil. Ela é nutricionista, ela é maratonista, ela é uma diva e está aqui conosco novamente. Sempre vira as damas, né? E quando tem duas damas, a gente vai no critério de desempate, que é quem está Antiguidade sentado na posto. janela, né, Lidiane? Antiguidade é posto, a pessoa está sentada na janela. Então, conta tudo isso. Seja muito bem-vinda, Mai Brasil. Olá, gente. Boa tarde. Boa tarde, ó. Sinto saúde. Boa noite, bom dia, enfim, dependendo do horário que a gente esteja escutando aí, né? Podcast também. Agradecer novamente pelo convite. É um prazer estar aqui conversando com vocês, com corredores, e falar sobre alimentação, né? Que é sempre legal falar sobre comida. É isso, vamos lá, vai ser Ah, legal, gente. vai ser legal, vai ser legal. E para mim, a gente trouxe aqui duas pessoas que, para a gente aqui, para mim principalmente, são referências no assunto. Eles estão sempre comigo, estão comigo nas corridas de rua. E a gente vai falar aqui com uma que já está aí correndo, encontrou a corrida de rua como uma chave aí para continuar. Mantendo a saúde em dia, e é a Mel Santana, corredora amadora, a bariátrica e essas coisinhas todas aí, que a gente vai saber quem é a Mel Santana. Seja muito bem-vinda, Mel. Oi, gente, boa noite. É uma honra estar aqui com vocês, esse convite aí que a Lidiane trouxe. E eu estou muito animada para falar sobre bariátrica, sobre corrida, essa virada de chave, né? Porque 2023 se resume nisso: vida nova pós-bariátrica e corrida de rua aí como essa nova paixão. Bacana! E ele, meu amigo, ele é um grande cara. Ele é lá da Paraíba, de João Pessoa. Ele faz o canal Corrida da Pesada. Ele é Anderson Dias, bariátrico e agora é ultramaratonista. Tô aqui com a camisa da Paraíba Backyard Ultra, em homenagem a ele, que estava lá comigo e fez seu cinquentinha. Seja muito bem-vindo, meu amigo Anderson, do Corrida da Pesada. Boa noite, Washington. Boa noite, Lide. Boa noite a todas as convidadas. Bom dia, boa tarde, boa noite para quem está acompanhando a qualquer horário. Boa noite para o pessoal que está ao vivo. Primeiramente, dizer que é uma honra estar aqui no Pé Run e no Papo Corrida.
Nunca me imaginei estar tão cedo aqui, sendo convidado por vocês. E falar desse assunto, eu acho fundamental. É, eu já era corredor antes da bariátrica, e eu digo que a bariátrica me deu uma segunda chance de retomar minha vida de corredor. E acho que vai ser um papo bem legal. Muito legal e muito animado. Gratidão mais uma vez pelo convite. Esse que, para mim, é um dos canais referência que eu tenho, não só de Nordeste, para mim é de Brasil. É uma felicidade imensa estar aqui hoje. A felicidade é toda minha, cara. Você também é uma pessoa muito importante aqui no cenário de corrida de rua do Nordeste. Faz um trabalho incrível lá em João Pessoa, com pouco tempo, e levanta a bandeira legal da promoção da saúde. E, pô, eu gosto de trazer amigos aqui, você é um deles. Mas, Lidiane, como é que é com você, hein, Lidiane? Viver com um bariátrico, falar sobre bariátrica, você que tem um bariátrico do teu lado, eu conheço ele, que é o Rafael, e eu acho bastante pertinente para você, né? É um tema que eu já tinha pedido ao Washington, mas a gente só conhecia o Anderson, e trazer uma pessoa só, eu sempre acho que é uma coisa muito parcial, assim. Tá. Vamos trazer uma pessoa que deu certo. Aí, essa semana, eu cruzei com o perfil da Mel, de bariátrica. Eu acabei cruzando no Instagram e achei que a gente deveria falar, porque é o seguinte, eu, como muitas pessoas, tinha um preconceito com a cirurgia bariátrica. No primeiro momento que meu marido disse que iria fazer, eu fui como muita gente. Coisa de pessoas. É coisa de gente que é o mais fácil. Não... recrimino, porque quem não conhece vai ver dessa forma. Ela é também conhecida como cirurgia de redução de estômago, e ela não é indicada para todo mundo. Não é porque você quer emagrecer hoje que você vai cortar o estômago para fazer isso. Ela foi indicada para casos de obesidade mórbida. Também é indicado antes de fazer outros métodos. Não é tão simples assim como parece, e não é cortou, fiquei magro, e vamos curtir a vida de Miss Brasil. Não é assim que funciona. Eu entendo todo mundo que já olhou e fez, foi para o caminho mais fácil, porque eu também fiz isso. Mas aí, quando meu marido resolveu fazer, ele tinha 140 quilos, e bariátrica é uma cirurgia que não se faz só. Foi muito claro o médico durante isso, você tem que ter apoio, você tem que ter alguém. E eu fui convidada a participar de todo esse processo, desde o começo, para a reunião. Não é tão simples, e já começando com o tema, não se faz assim, você é gordo, vou fazer. Tem todo, além do pré-operatório, que toda cirurgia, hoje para cortar uma unha tem que ter pré-operatório. Além de tudo isso, você tem consultas ao psicólogo, para ter um acompanhamento, para ter um aval do psicólogo, para ver se você tem condições de passar pelo processo. Você tem reuniões sobre o assunto com outros bariátricos, para poder entender como é que ela funciona. E é todo um acompanhamento. Não é fácil, mas eu posso dizer hoje que valeu super a pena, que meu marido saiu de 140 quilos com uma qualidade de vida horrível, sem conseguir dormir direito, vários problemas de saúde, vários medicamentos, para zero medicamento. Eu me lembro que quando ele saiu até mais inchado da cirurgia, e eu disse que deu errado. Ele saiu mais gordo, eu fiz como? Como é que pode a pessoa ter saído mais gordo? Mas depois de uma semana, ele não roncava mais, eu fiz pronto, morreu. Quando ele estava tão silencioso, o ronco foi embora, várias coisas mudaram. Até hoje, para quem passa anos roncando muito alto, que tem relação com refluxo, que tem relação com ganho de peso, quando ele ficou silencioso, eu acordei ele, eu disse, está vivo? Foi a primeira coisa que eu fiz, e eu vi a mudança, não só a mudança corporal, como a mudança de você se gostar mesmo, de você se olhar no espelho e dizer, poxa, eu estou diferente. Ele não tinha um problema por ser gordo, a saúde o obrigou a fazer isso. Não, era difícil fazer pedalar. Ele tentou correr comigo, mas era horrível. Ele era cansativo, o peso doía o joelho, doía as pernas. Tentou outros métodos, tentou dieta. E esse foi o que eu considero sucesso. Então, eu só digo que quem olha com os olhos do preconceito, mude. Tem muito material para ver. E é a mudança, vale a pena. Ó, Mel, sorriso de Mel. Quem vê o Instagram dela antes tem é impressionante o quanto ela mudou, o quanto ela está bem, o quanto ela teve qualidade de vida. Então, é preciso abrir os olhos, porque é uma cirurgia salvadora de verdade.
É tudo isso mesmo, Anderson? Como é que foi para você aí? Anderson, conheci o Anderson gordinho, pesadinho, lá no circuito João Pessoa de Corrida de Rua. Primeira etapa em 2022, lá no Parque Solon de Lucena, e ele estava começando. Aí depois, o engraçado é que acompanhar o Anderson a perder peso foi muito engraçado, porque são três etapas, as três etapas ele só foi diminuindo. Tava com a camisa GG, quando terminou, tava na camisa P na última etapa. Como é que foi tudo isso, Anderson? Essa praticamente uma fase na borboleta. Era uma largatinha, e quando chegou no final do ano 2023, borboleta, o cara tava bonitão, meu amigo. O cara tava bonitão, pô. O cara tava. Meu amigo, era outro Anderson. E tem foto disso, que ele colocou a foto das três etapas, eu lembro muito bem, só não encontrei. Não, é bem isso mesmo, gente. Isso que Lidy traz é uma coisa interessante. A questão do preconceito com a bariátrica é tão pesado que teve outro momento da minha vida que eu cheguei a cogitar e recebi muita negativa da família, amigos. Foi uma pressão tão grande que eu acabei desistindo. Só que dessa vez, quando eu resolvi fazer, que o que aconteceu? Para quem não sabe, Lidy falou uma coisa que é fundamental. Bariátrica não é a primeira opção. A gente tenta várias coisas antes. E o que acontece? Eu comecei a correr em 2016. De 2016 a 2019, eu emagreci 40 quilos com corrida. Só que na pandemia eu engordei de novo. Perdi emprego, perdi várias coisas. E eu tinha uma lesão de quadril dessa vez. E aí eu tentava voltar e não conseguia nada. Tentei natação, tentei dieta, tentei tudo, não estava conseguindo mais. Eu tenho um histórico há muitos anos do efeito sanfona. E aí foi quando chegou e resolvi fazer. Só que dessa vez eu não contei para ninguém. Só quem sabia era minha esposa, nem minha mãe soube. Minha mãe só soube no outro dia, pós-cirurgiado, mandei um vídeo para ela. Eu já estava na sala de recuperação, no apartamento, já tinha feito a cirurgia e avisei para ela. Olha, mãe, fiz. Ela quase me mata. Porque a pressão é tão grande em cima do preconceito que eu digo, eu não quero passar por isso. Fica só eu e minha esposa sabendo, não conto para ninguém. Minha mãe só soube no outro dia, minha sogra, ninguém soube. Mas não é fácil, como o povo acha. Eu até já fiz algumas lives com bariátrica e disse, não é porque você faz bariátrica que você se torna maratonista ou ultramaratonista, se fosse assim, todo mundo se tornava. Mas é um, digamos assim, sabe aquele carro que você não está conseguindo fazer ligar e você às vezes precisa que dê um empurrão para ele sair? A bariátrica para mim é isso. É aquele empurrão inicial, mas depois o carro tem que funcionar, ele tem que mudar as coisas dele, tem que ajeitar o que está errado, porque se ele voltar para o outro hábito que ele tinha, ele joga tudo abaixo. E a gente, durante essa trajetória, viu muita gente que perdeu sua cirurgia, porque não é simplesmente uma fórmula mágica, cortou, emagreceu e não engorda mais. Antes da cirurgia do estômago, tem que fazer uma cirurgia mental. Você tem que preparar muito a sua cabeça e se preparar para mudar de hábitos de vida, senão você não consegue. Mas é um empurrão muito importante. Em 15 dias eu perdi 15 quilos, eu consegui voltar a fazer caminhada. Com um mês de cirurgia, eu já estava na minha assessoria de volta, voltando a treinar, depois de um ano parado. E aí tem mais coisa, mas a gente vai conversando ao longo do tempo. E para você, dona Mel, como é que foi tudo isso? E comigo não foi diferente. É muito, assim, a coincidência das histórias é muito, assim, é muito parecida, assim, a questão da decisão, do preconceito. Eu era uma pessoa muito preconceituosa com a bariátrica. Mesmo tendo uma mãe com 10 anos de bariátrica, eu tinha em mim e escutava muito palpites e falas de pessoas próximas dizendo assim, tu vai na raça, né? Tu não vai precisar de cirurgia. Tu vai emagrecer na raça. Porque eu era o tipo de pessoa que eu tinha três tipos de corpos durante o ano, né? Eu era um efeito sanfona imenso. A pessoa me via naquele projeto verão, tomando chás diuréticos de todos os tipos, emagrecendo, fazendo academia, porque eu sempre fui uma pessoa muito ativa. A corrida, ela sempre foi um desejo muito latente em mim, realmente. Tanto que, com sobrepeso, eu tentava correr e adquirir algumas coisas no joelho. Tenho muitos problemas. Mas, assim, eu tinha um preconceito. Eu fui muito resistente a pensar na bariátrica. Porém, é como o Anderson mesmo falou, é trabalhar aqui
E é ter essa visão antes de ir para o processo, de que a bariátrica ela é uma ferramenta, esse empurrão mesmo. Eu sinto como se fosse realmente um suspiro que eu precisava para dar uma... escrever uma nova história. Eu gosto muito dessa questão da virada de chave. E eu quebrei esse preconceito a partir do momento que eu conheci um pouco também um pensamento do meu cirurgião, de que não era só o operar, era mudar hábitos alimentares, era ter nova vida, era ter novos hábitos. E com 30 dias ele liberava você para atividade física, a questão da musculação também, muito importante no processo pós-bariátrica, para o ganho de massa. E a corrida sempre ali, me chamando, a questão do cardio, a questão do... E eu vou correr, vai chegar o momento. E assim, mas o processo para decisão, do não contar para pessoas próximas também. Eu lembro que eu disse assim, ó, eu fiz o Instagram, vou compartilhar com as pessoas. Eu disse, mãe, tira uma foto minha e bota no grupo da família antes de entrar no bloco cirúrgico. Porque eu vou postar depois no Instagram, o pessoal não pensar que aconteceu alguma coisa comigo. Porque um ano antes eu tinha tido uma embolia pulmonar com 116 quilos. Eu tinha tido trombose e embolia pulmonar. E eu lembro que ali foi um start para eu dizer, eu quero viver, eu quero morrer. Eu tinha 25 anos, eu estava numa UTI, e todo médico que chegava olhava para mim, não queria culpar o peso, não queria culpar a obesidade, mas chegava de forma para orientar, né? Vamos sair daqui, veja se passa algo com você, vamos mudar essa história, mocinha. Você tem 25 anos, 116 quilos. Então, aquilo ali me fez muito repensar. Eu fiquei à beira da morte, né? Então, sobrevivi a uma embolia pulmonar. E eu disse, eu quero mudar, quero mudar. E decidi marcar a consulta, decidi dar essa virada de chave. E muito animada, muito entusiasmada, com 30 dias de cirurgia, comecei a fazer caminhadas, comecei a ir para um funcional, depois uma... musculação, que virou também uma paixão, e chegou corrida de rua também para me fazer essa manutenção. Eu digo que é um refúgio não só para o corpo, não só para manter um peso, mas também é para aliviar a mente, tá? A mente que a gente se cobra tanto. Posso falar, Washington? Claro. Eu lembro, eu acho que é a coisa mais nítida que eu lembro, foi quando meu marido saiu da cirurgia, que ele vai para a UTI, aí o médico veio conversar comigo, aí ele sentou, eu achei isso muito legal dele, ele sentou, explicou o processo, demorou mais um pouco do que o previsto, demorou apenas 2 horas e meia a mais, foi bem assustador você esperar uma cirurgia de 40 minutos com 2 horas e meia a mais e procurar notícia e não tem. Não, mas se ninguém veio aqui, tá tudo certo. E eu lembro que ele sentou comigo e fez, olha, a cirurgia foi um sucesso, a gente só não mudou algumas coisas, mas a minha parte acabou aqui. Agora é com ele. E aí ele precisa de você. Eu achei isso... Então, eu não entendi na época, mas ao longo dos meses eu nunca esqueci isso, porque ele sentou, ele segurou minha mão e disse, a partir de agora é com vocês. E aí ele vai precisar muito de você, porque é um longo processo. O que parece ser fácil para as pessoas, tem até um programa na TV a cabo, Quilos Mortais, que dá uma ideia disso, que é muito famoso, porque ele mostra que tem muita gente obesa ali, mas para fazer a cirurgia ele não vai fazer de primeira, não. Ele precisa entrar na linha para poder chegar até um certo peso, para não envolver tanto risco, para poder entrar no processo. E aí vem os primeiros dias, vem uma dieta líquida, depois passa um tempo por uma dieta pastosa, que eu fui aprender toda a dieta de como fazer para poder preparar, porque tem essa parte do meu marido que se chama não sei fazer isso. Então, tem que ter ajuda, tem horário para comer. Eu lembro que no começo o Rafa saiu com água de coco e chá. Era tudo que ele podia comer. E aí, a parte difícil foi me ver comendo, porque eu era acompanhante do hospital e eu tive que sair para comer em outro lugar para ele não ver. Porque a fome, ela é mental também. No processo dele, se eu não me engano, eu acho que o Austin vai explicar nos slides, você tira a glândula que estimula a fome, mas ela é mental. Muito do processo era mental, você ter vontade de comer.
E ele tinha a vontade de comer e não podia. E aí, eu, muitas vezes, eu comia fora. Eu joguei tudo que tinha dentro de casa fora para poder não estimular a vontade, porque eu vi que o negócio ia ser mais difícil do que parecia. Eu disse, quando eu vi que o fato de eu comer no hospital foi problemático, eu disse, então, não vai rolar. Joguei tudo, esvaziei os armários, eu fiz pronto, agora vai. Mas é um processo lento, dura vários meses, tem a dieta líquida, pastosa, para depois começar a inserir por gramas a alimentação. E para depois voltar a ter um processo de sentar num restaurante comum, comer normal. Os bariátricos, eles têm muitos casos de alcoolismo, porque a absorção do álcool ela é diferente, ele se embriaga mais fácil. E aí é uma recomendação muito grande que se não se ingira álcool durante... Se eu não me engano, foi seis meses. 6 meses completos, né? E o dele acabou exatamente depois do ano novo. Uma semana depois do ano novo, que é bem cruel. Mas é bem rígido, porque se não for rígido, não dá certo. Aí eu acho muito injusto hoje quando eu vejo alguém dizendo vai pelo processo fácil, não é o caminho mais fácil, não. Não é. Para ter uma ideia, eu brincava. Como eu disse, quando... Chegou 2019, eu estava entrando no meu primeiro ciclo de maratona. Foi quando veio a pandemia e fechou tudo. Eu brinquei dizendo que a preparação do bariátrico, a minha preparação para a cirurgia e a disciplina no pós-cirúrgico, eu encarei igual a preparação da maratona. De você ter que botar na cabeça que, por exemplo, não tem quando a gente assiste os vídeos de corrida, como é que você se prepara para a sua primeira corrida? O que fazer antes dos 5K, antes da primeira maratona? Eu assistia, o que fazer antes da bariátrica? Como vai ser seus primeiros dias? Tal. Eu me choquei no dia que colocaram assim, olha, a primeira semana você vai comer num copinho de café de 50 ml. Então o cara deu uma dica que era, sabe esse copinho de café? Pronto, vai ser os primeiros 15 dias seus. Como o Lidiano colocou, chá, água de coco e água. Treine 2 semanas antes, beber esse copinho em 10 goles. Eu fiz isso em casa. Eu dizia, não, é impossível. Eu ficava tal. Mas quando chegou no pós-cirúrgico, eu dava um golinho, você já ficava. Não dá. E era muito, né? Eu lembro que um copinho de café era muito prato para comer. Eu achava uma viagem isso. Eu dizia, mas rapaz... E a minha esposa, eu pedi para ela eu ia me esconder no quarto, porque quando ela ia cozinhar, eu não aguentava sentir o cheiro da comida na primeira semana. Na terceira semana, eu cozinhava para todo mundo. Eu não comia nada do que eu cozinhava, mas já estava lá. Mas o que eu botei na cabeça, vou ter que passar por isso. Isso que Mel fala da cabeça, eu só consigo trazer uma coisa bem próxima, aquela disciplina de quem vai se colocar para fazer uma maratona, que você sabe, você vai ter que fazer isso. Você sabe que vai doer, sabe que vai passar por isso, e você não pode ficar chorando, me engano, que, ai, meu Deus, aquilo... Então, não faça a maratona. Fazer a bariátrica para querer ter a vida que você tinha, o médico chegou e disse para mim, olha, bote na sua cabeça que passar por esse processo é você ter a chance de renascer uma nova vida. Se você quer fazer isso para continuar fazendo o que você faz, o que você faz hoje te trouxe até aqui no meu consultório. Se você, depois disso, quiser voltar a fazer o que você fazia, você vai voltar de novo para o consultório. Se você não quiser mais voltar, então você vai ter que criar uma nova vida. Se não, economiza. Não vai fazer a bariátrica. Porque se você não quer largar seu estilo de vida, saiba que não vai chegar. Você escolheu passar por isso, né? Então, Igual seu Washington escolheu fazer a ultramaratona lá com o CH. Foi punk ali. Mas, Mai, como é que é o papel da nutrição nesse ponto? Porque a gente aí tem exemplos de bariátricos pelas personalidades, assim, artistas, famosos, que fizeram bariátricas, estão aí bonitos, fortes, com a vida ativa, plena, e tem outros que tentaram e tiveram aquele ápice da magreza e depois voltou tudo ao normal. Como é que é o papel de um nutricionista, como é que é um papel de um profissional da saúde nesse sentido, para nesse tipo de acompanhamento, principalmente nessa... Eu estou assustado aqui, sabia que era tão assim, jogos mortais, digamos assim. O cara não pode sentir o cheiro do feijão.
É, o rolê é punk rock, como o Anderson e a Mel falaram. Então, assim, a gente, quem é de fora, assim, quem vê de fora e não sabe como é que é o processo, acha que é tudo mil maravilhas, é o caminho mais rápido, né? E aí a vista preconceituosa de certas pessoas, né? De algumas pessoas, que não entendem que é muito trabalhoso. Então, assim, é. Como eles comentaram, né? Teve os encontros, acho que foi Lindy que comentou, né? Ter o encontro prévio da cirurgia, ter o encontro posterior à cirurgia. E aí são encontros com a equipe multi. Então vai ter o cirurgião, vai ter o endócrino, vai ter o psicólogo, que é importante, que o Anderson comentou aí, né? Trabalhar o psicológico. Acho que o mais importante de tudo é o psicológico. Porque se você não muda seus hábitos, né? Pode acontecer realmente de o paciente que realizou a cirurgia ter o reganho de peso. E é muito comum isso acontecer. Então, assim, a nutricionista está dentro dessa equipe, né? A gente vai fazer lá o suporte do paciente previamente à cirurgia, né? O procedimento cirúrgico, né? Durante, né? Esse acompanhamento pós-cirúrgico, né? Que é importante também, porque vai ter várias alterações metabólicas. E aí, como eu falei, né? É, o psicólogo ele vai estar lá para dar esse suporte, né, que é importantíssimo, é uma mudança, né? O Anderson falou assim, é um pontapé, né, aquele estímulo, né, para realmente fazer a mudança de forma mais drástica possível na vida da pessoa. Então, se a gente não modificar, né, a forma como a gente pensa, enfim, o estilo de vida, né, pode acontecer realmente de ter o reganho. E aí, nutricionista, né, como é que vai ser esse papel? Vai a questão da adaptação, né, da alimentação. Então, o Anderson falou assim, eu preparava minha comida. Muito bem, você como protagonista tem que se colocar. Achei excelente quando você comentou isso. Né? Então, assim, é a adaptação realmente do paladar, a adaptação na questão da preparação do alimento. Né? Então, tanto a Lindy como a Mel, né, e o Anderson comentaram, né, no começo é só água de coco, um chazinho, então assim, é uma dieta líquida, aí vai adaptando toda a textura do alimento até poder realmente começar a ingerir alimentos mais sólidos, né, uma preparação mais normal com o pessoal de casa. Então assim, até chegar nesse processo, até nesse momento de comer a comida de todo mundo igual, né, claro, passar uma adaptação ou outra, né, na questão de textura e na gramatura, né, da alimentação da pessoa, é uma longa jornada, Então, assim, não é fácil, Então, quem vê de fora e tem esse pensamento preconceituoso que, é o caminho mais fácil, pode parecer fácil, mas não é, viu? Confio que não é mesmo, é muito trabalhoso, é muita coisa, e precisa realmente modificar, né, muita coisa no seu estilo de vida, a forma como é que você leva. Vocês comem aí alguma coisa proibidona, Mel e meu amigo Anderson? Tipo aí, um torresminho, uma bolacha. Tem alguma coisa que é proibido? Alguma coisa assim que tipo, isso aqui eu não posso comer nem a pau, senão a casa cai. A casa cai, o dumping, né? O dumping, ele vem real. Eu tenho muito dumping com sorvete e açaí. Açaí é uma coisa que eu deixei de comer, assim, açaí com açúcar, né? Ou sem açúcar, a gente... Mas aquele açaí que eu comia com leite condensado, leite em pó, jujuba, nem pensar. Nem pensar, porque o dumping vem e não é legal, não. Eu acho importante alguém explicar o que é dumping. Tem como... Eu já ia perguntar, viu? Porque eu não sei de nada. Imagina que todo mundo aqui na live deve falar, o que é dumping? Dumping, para mim, na área de tecnologia da informação, é um backup do banco de dados. Tá entendendo? Aí eu tô pensando, pô, como é que os caras estão fazendo backup aí, Dini, que dumping pra mim é isso. Pra gente é um estado de quase morte. Quase morte iminente. É um backup que vai morrer. Mas pode definir melhor, mas é um pouco de açúcar no sangue. Quando dá um síndrome de dumping, é quando a gente tem um rebote muito grande. A pessoa ingere algum alimento e aí, às vezes, vai depender de algum alimento para certa pessoa. Então, por exemplo, antes eu falou do cuscuz, não foi? A Mel falou do açaí adoçado ou sorvete. Né? São alguns alimentos, alguns mais parecidos e comuns, mas aí um alimento que ele vai ter uma quantidade de açúcar um pouco mais elevada,
E aí tem esse rebote. E aí o corpo, ele não está, digamos, agora adaptado, né, pós-cirurgicamente falando. E aí ele não aguenta. E aí você começa realmente a passar mal. E aí qual é o passar mal? Fala aí, por favor. Para quem está vendo, parece assim. Uma super cachaça quando bate. Para quem está vendo. É uma moleza, né, sua frio. Taquicardia, sua frio. Você jura que vai morrer sem ar? Cara, para ter uma ideia, eu sou sonâmbulo. Eu sou sonâmbulo. No e tem coisa que muda, né, meu? Tem coisa que no início dá dump, depois não dá mais, depois outras começam a dar. Então, no início, eu sou sonâmbulo, eu não podia comer nada de pão. Aí, numa noite, eu acordei sonâmbulo e fui na cozinha e comi um pão inteiro. Aí o povo fala, ah, um pouco... para quem acabou de fazer a cirurgia, meu amigo, eu acordei na cama com falta de ar, taquicardia, suando e sem saber o que tinha acontecido. Pior, estava inocente na história. Quando eu olho, eu vi que tinha comido pão. Você jura que você vai morrer? Ou que vai vomitar, ou que vai ter diarreia, ou as duas coisas ao mesmo tempo. É uma loucura. Eu tenho muita sonolência também. Tenho vertigem. É real. Mas em 15 minutos passa. Tá? É, uma experiência que não é... Calma. Uma experiência quase morte, né? A primeira coisa que meu marido teve foi o bolinho do Sweets. Ele amava o bolinho da Sweets. Foi comer e quando a gente estava voltando para casa, ele, não dá mais. Eu vou encostar o carro. Eu disse, o que foi? Eu falei, tá muito ruim. E ele só dizia isso. E suava muito. Eu fiz, mas foi o quê? Ele fez, é o dumping. Mas foi uma coisa que eu ouvi lá atrás da nutricionista. Porque o nutricionista na cirurgia bariátrica é uma pessoa muito presente. Ela tá inclusive foi bem específica. Ela fala com os enfermeiros. Normalmente os hospitais são muito preparados para quem vai fazer cirurgia bariátrica. Aí a nutricionista deixa a dieta lá e os enfermeiros vão aplicando ao longo dos. No caso, meu marido, foram 3 dias de internamento. Aí, ao longo dos 3 dias, ela falou do dumping, ela fez, ele só pode comer isso, porque vai ter o dumping. E aí ele teve com cerca de 1 mês e pouco, ele, mas eu tô com tanta vontade de comer um docinho da Sweets, e foi um inferno. E teve tremedeira, encosta carro, vamos embora. Disse, mas é o quê? Ele não conseguia falar. Depois a gente foi se acostumando, aí ele comia um brigadeiro, aí sentava e dizia, é o dumping, mas vai passar. Mas era um brigadeiro, era o suficiente. Um brigadeiro de festa, pequenininho, era o suficiente. Hoje, no caso dele, que já vão fazer 4 anos, ele já está muito bem com isso aí, já está super acostumado, já, o corpo já aceita melhor. É como uma criança, né, que vai... Não sei se mais vai concordar com essa comparação, porque quando a criança vai aprendendo no paladar, se você incentivar verduras, ela come desde criança. Aí, se você acostumar com doce, ela vai rejeitar verduras. É a mesma coisa, ele foi reaprendendo a se acostumar. Mas as primeiras vezes, no cinema com a Pepsi, acabou-se a Pepsi também. Tem muita coisa que não pode. Não, mas vai melhorando a tolerância, né? É, alguns alimentos, né, realmente é a questão da quantidade de açúcar. Né? Então, é também o que você falou, se puder, né, é claro que é bem mais orientado, né, se puder fazer essa adaptação aí, né, no cardápio, na alimentação, né, da pessoa, vai precisar ser feita, obviamente, por conta da cirurgia, né, mas, tô com a vontade de comer um docinho, alguma coisa, aquela lembrança, né, e aí a gente tem que partir para as adaptações culinárias. E aí eu acho que uma coisa que... Estou martelando até agora, que adorei a questão do Anso ter ido para a cozinha preparar as comidas dele, assim, acho que é uma coisa maravilhosa isso. Então, assim, é fazer a adaptação realmente de alguns pratos, de algumas coisas, para diminuir a quantidade de açúcar na preparação, mas que continue ainda saboroso e nesse aquele gostinho de é um docinho, mas não é um docinho, docinho, mas é aquela lembrança. Foi um grande motivo. Feito, né? O dumping foi o grande motivo que eu sempre pensei na corrida com a bariátrica. Porque eu sou uma das corredoras que amo um docinho. Um doce mesmo. Eu corria com doce de goiaba, barra de goiaba. Aí eu fui, os quadradinhos que vendem. Não, bota cara de... Não conheço, Washington. Quem não conhece? Podem gerar dumping em um e não no outro. Por exemplo, eu estava numa live com Bárbara, lá de Santos, que também é bariátrica, e ela está preparando agora para a maratona.
Ela disse que tem carbogel de açaí. Ela não consegue comer o de açaí, mas ela consegue outros. Eu até hoje, por exemplo, baunilha. Eu tive que trocar whey, eu tive que trocar carbogel, porque tudo que tivesse baunilha e banana, só de pegar, eu já começava a sentir o dump chegando. Agora, os de açaí, o que era... É, velho, eu pegava, eu vi um sachêzinho do negócio de baunilha, eu já começava... Mas açaí, outras coisas mais cítricas, aí comigo não dá problema. Aí você vai achando a sua estratégia, o que dá certo, o que não dá. Mas é o tipo da coisa. Por exemplo, eu consigo comer doce. Agora, não como os doces que minha esposa come, porque ela é uma formiga. De olhar o dela, eu já estou passando mal. Mas um docinho de leve, eu sou como Lídia, eu corro com as bananinhas, aquele docinho de banana também, que eu gosto. Então, é testando, cara. É cada um testando o seu. O povo do carbogel não nos entende, amigos. Esse povo do carbogel fica, tem coisas mais gostosas. Não, eu fazia o longão que eu fiz dos faróis, eu fui com bananinha e amendoim. Caramba. E para você, meu, como é que é essa mudança aí? Quais alimentações? Porque você corre, você pratica corrida de rua, não. Você faz uma série de atividades que eu vi no teu Instagram, então deve ser meio complicado. Ou não, não sei. Eu treino musculação já há um ano e um bocado. Eu não sei exatamente se é um ano e quatro meses, mas tem essa conciliação que eu tento fazer, né? Corrida agora, tentar treinar pelo menos 4 vezes na semana para ir para academia certinho. E sobre o carbogel, eu comprei 2 carbogel para correr meus primeiros 10 quilômetros, com medo de morrer, né? Nas estações, porque eu não sabia como iria ser. Aí eu disse, eu vou levar por garantia, né? Então, vamos embora. Mas até hoje eu não usei os carbogels, tá? Eu tive que doar. Mas, assim, questão do doce, do dump, é muito pessoal, como o Anderson falou. Eu como rapadura, como docinho. Agora, assim, o meu caso é excesso. Se eu for pegar uma fatia de torta bem recheada e começar a comer, eu já sinto o dump chegando, assim, querendo puxar minha perna. Então, eu já dou uma segurada, já vou parando. Como também um prato de macaxeira com queijo. Às vezes eu posso ter um dumping do nada. Já aconteceu também. Mas sobre ou a questão, seja, né? Tu é inimiga do rodízio, então, né? Você não pode nem chegar na porta do rodízio que a casa cai. Rodízio de massas, eu não me animo, não, viu? Mas de carnes, eu chego lá. Sobre a questão de alimentação, eu vou dizer a você. Eu não sou aquela pessoa que faz aquela dieta restritiva, que corta o açúcar. Então, você... hipócrita aqui, que se eu posto no Instagram, às vezes umas gorditas, né? Mas, assim, eu tento ao máximo fazer ingestão de proteína, que eu sei que é bem importante nesse processo do pós-bari. Proteína, comer comida de verdade, é uma coisa que a gente aprende a fazer trocas nesse pós-bariátrica, escolher melhor, não tá beliscando, fazer a suplementação certinha com whey protein, é uma coisa que eu não deixo faltar. Porque, assim... A gente sente o corpo da gente, quando a gente nesse pós, a gente sente a necessidade de comer, pelo menos comigo foi, comer uma comida de verdade, que é alimento. Porque como a saciedade muda, então aquilo que às vezes um pão alimentava, hoje eu já escolho uma banana comprida, com ovo. Então essa troca a gente vai aprendendo a fazer. É muito importante. E onde é que entra o Pipos nessa história aí, que o pessoal tá te entregando? Eita, o Pipos, eu sou fã, né? Tem coisas que a gente não abre mão. Pode ser pouquinho, mas tá lá. Fez outra. Olha, tem coisa que bariátrico, eu vou dizer. Bariátrico, ele vicia fácil, viu? Se deixar, a gente tem uma pipoca todo dia. Um biscoito de pisfarelli facilmente todo dia. Então, essa coisa do bariátrico é milagre. Tem que ter muito autocontrole. Por isso que a mente, trabalhar a mente é muito importante. Essa vontade de comer que Lidy falou, porque a gente vai descobrir depois da bariátrica que existe fome e existe vontade de comer. É muito real isso. Então, a gente vai realmente aprendendo a ter essa disciplina. E eu digo que a corrida, hoje em dia, me dá uma disciplina que eu preciso para meu processo de manutenção do peso. Bacana demais. Agradecer aqui a presença. Pode falar, Anderson. Não, tô dizendo, Mel falando, aí eu ia perguntar a ela. Aquela sensação mais louca que tem quando a gente volta, que o povo sempre fala da dieta líquida, da pastosa,
Mas o triste é quando você volta para a comida normal, aí você faz, agora eu vou comer, aí você não aguenta. E não aguenta comer. Você olha pro prato, você pode comer, mas não entra. Não. Eu tava com tanta saudade dele, mas ele não pode entrar. Não entra, não entra. Acho que até hoje eu não consegui comer um hambúrguer, um daquele que eu... Não vai. É, o bom que a feira diminui em casa, né, Mari? É bom que as coisas melhoram. Quem gosta é meu pai, ele tem duas bariátricas em casa. Fica mais econômico, gasta menos ao sair, tem desconto no rodízio, tem as suas vantagens, viu, filho? Rapaz, teve uma resenha hoje, porque eu fui para uma dessas viagens a trabalho, eu fui no shopping. Aí aqueles pratos que vendem nos fast food é desperdício, dá para uns 4 bariátricos com um prato daquele. Aí eu ia atrás dos pratos infantis. Aí cheguei um dia no restaurante e fiz, tem prato infantil? E eu ainda estava emagrecendo, então eu ainda estava bem gordinho. O cara olhou para mim, procurou criança, não é para mim, eu acho que ele pensou que eu estava sem dinheiro. Aí ele pegou, mandou dobrar o prato. Eu disse, não, moço, não é para crescer o prato, não, eu não vou conseguir comer. Tu acredita que isso aconteceu com meu marido também? Que a gente rola muito. Um carrinho pequeno, aí ele achou que era tipo assim, não, vamos economizar. Aí veio um grande, ele fez, não, essa é por minha conta. Eu fiz, não, moço. Ele fez assim, não é isso não, é que ele é cirurgiado, ele não pode e tal. Aí passa por umas coisas dessas, né, assim. Rola muito também da pessoa achar que a gente não gostou da comida, porque você passa um ano ali comendo. E, tipo, o garçom fica ali olhando pra sua cara e, tipo, algum problema? Já aconteceu? Não, moça, é porque é devagar mesmo o processo aqui. É porque no começo muda a mastigação, né? Tem que mastigar bem mais. Mas, ó, pra vocês ficarem felizes, isso acontece comigo, porque eu sou alérgica a camarão, aí eu faço uma conferência. Eu peço um yakisoba, normalmente o povo bota o camarão de brinde quando eu pedi não. Aí eu vou catando, sempre chega um garçom dizendo, não gostou não, tem alguma coisa errada, eu fiz não, porque eu não posso comer, vocês colocam sempre, aí eu estou garantindo que eu não vou parar no hospital. Sempre acontece. Com o Rafa também acontecia muito que ele comia devagar, ficava catando a comida, que é tipo assim, já que eu vou comer pouco, eu vou selecionar melhor as partes mais gostosas. Eu lembro muito disso, aí ficava procurando, não, agora eu vou comer um pouquinho disso aqui, um pouquinho disso aqui, vai fazendo balanceamento, o pessoal, não tem algum problema, assim, não, é que ele está no processo, come mais devagar, o que era 20 minutos dura uma hora, mas é adaptações, né? Rapaz, entregaram meu pipos, o pessoal aí. É, os comentários aqui É bom ter um nutricionista assistindo. Galera do canal aí, ó. Aproveitar para reivindicar, ó, corrida patrocinada pela Pipos aí, nossa amiga Gabi tá aí seguindo também. Gente, o segredo é manter o equilíbrio, entendeu? Como, pode comer uma besteirinha? Pode, só que não vai ser zumbi, vai comer uma besteirinha, fazer atividade física, entendeu? Tá tudo certo, o negócio é manter o equilíbrio, fazer atividade física, que todo mundo aqui, né, faz, todo mundo aqui se exercita, tá tudo certo, tá tudo tranquilo. Não precisa se preocupar com pipos. CH falou ali em cima da questão do treloso. Mantendo equilíbrio com a alimentação resto da semana, fazendo atividade física, tudo tranquilo, né, gente? Sem estresse. Bacana. Turma aqui tá brincando, se divertindo. Tá legal. Futurinhos Black, treloso não. Até porque, assim, o acompanhamento nutricional com um nutricionista especializado em bariátrica, ele é pós-operatório. Depois disso, a indicação é como todo mundo, nutricionista é para a vida. Você é bom ir sempre, é bom ter uma nutrição. Você não vai sempre ficar indo para o mesmo nutricionista, só se você quiser, porque um nutricionista que tem uma especialização em bariátrica não deixa de ser um nutricionista para todo mundo. Mas depois de um tempo, você vai se você quiser. A própria nutricionista do meu marido deu alta. Disse, ó, se você quiser ficar vindo, mas a parte pós-operatória já passou. Então, viram, é um conselho para a vida, para todo mundo que está assistindo. A nutricionista é bom para todo mundo, independente, bariátrico ou não. Não é não, mãe? É exatamente. Outro, a gente pode estar orientando aí para qualquer faixa, né? Qualquer necessidade, enfim.
Mas como você falou, né, a gente, a Nutri, né, do seu esposo, comentou que a gente tem aí as orientações pós-cirúrgicas, né? Tem um período, assim como precisa-se de um período de acompanhamento após a cirurgia, com o psicólogo, com a equipe multi, né? Mas depois recebe alta, vida que segue, normal, né? Bacana. Vou mandar aqui um salve aqui para o pessoal que está nos acompanhando ao vivo. Doutor Henrique Carlos aqui, ele disse que já está aqui virado, doutor Henrique Carlos. Um abraço aqui para a dona de Pernambuco, Gabriela Pernambuco, que está aqui conosco. Dona Verusca também está aqui conosco, a doutora do Coraçãozinho Branco. Elis Garcia falando que Mel é uma inspiração, está aqui também conosco. Claudemilson Queiroz mandou um salve. O Adilson, muito obrigado. Adilson está aqui, ele me deu parabéns pelo aniversário. Foi ontem, muito obrigado. Meu amigo Emanuel Araújo, olha aí, eu falei da turma da faculdade hoje, ó, tá aqui, ó, Emanuel Araújo comigo, estudou comigo na faculdade de informação. Marcelo Bezerra, do Tris e Tris, tá aqui conosco, mandou um abraço para ele. Ketiana Camila, dizendo que bariátrica é vida, tá aqui deixando seus comentários. Poliana Raíssa, diretamente de Carpina, tá aqui conosco. A Juliana Costa também. O Álvaro Pereira, que tá falou Capmel, tá aqui também. Ah, é uma turma bastante legal aqui. B, mandando aqui, Mel, linda, Deus abençoe você e sua força. A turma bastante engajada aqui nos comentários. E um cheiro também para Raquel Torres, aí, direto de Aldeia, está aqui conosco. O Rafael Lopes também está aqui conosco, mandando aqui as perguntas. E manda pergunta aí, pessoal. Vocês estão aí só brincando aí, entregando que a Mel gosta de pipos? Manda uma pergunta aí para a Mel, manda uma pergunta para o Anderson, manda uma pergunta para a nossa querida Mai Brasil. E eu vou começar aqui falando sobre essa fase desde a corrida, porque é bastante bacana, viu? Eu conheço o Anderson. O Anderson aqui eu conheço mais próximo por conta das corridas que eu participo lá na Paraíba. Eu conheço bastante. Para quem não conhece, o Anderson, ele tem um canal que fala sobre bariátrica, fala sobre corrida, participa de cobertura de provas da mesma forma como eu faço lá na Paraíba. É, vale muito a pena conferir o canal dele, Corrida da Pesada. E vocês vão ver ao longo dos vídeos do meu amigo Anderson a evolução dele. Vou colocar aqui. Também tem o Instagram dele, claro. Tem o Instagram da Corrida da Pesada. E um dos posts dele, esse aqui é o mais recente, que mostra ele em fevereiro de 2022. E agora, recentemente, em novembro de 2023. Eu acho. Esse dia aí foi o meu primeiro dia pós-cirúrgico, quando eu cheguei em casa. Aí eu pedi para alguém, para minha esposa, tirar essa foto para mandar para a família, que foi quando a família descobriu que eu tinha feito a bariátrica. Sério, velho? Foi o método, Anderson, que tu fez, porque não tem cicatriz, quase. É aquela bypass, né? É a bypass. É a bypass. São quatro furinhos. O Walsh está colocando aí. É, a bypass, ela, além de fazer essa diminuição do espaço por onde passa no estômago alimento, ela desconecta o intestino, colocando um pouco mais à frente. Então, acaba que além do volume do estômago estar menor, você também tem uma menor área de absorção do intestino. Por isso que a gente precisa suplementar, porque a gente começa a ter déficit de vitamina, a gente precisa suplementar vitamina todo dia, precisa suplementar proteína. Então, toma centro ou suplemento ainda todos os dias, né? Todos os dias. Só que eu tive um problema com o whey, porque eu tenho intolerância à lactose. Então, eu tive que achar um vegano, que é feito à base de ervilha. A vida poderia ser mais fácil, mas não é, né? Mas a vida é uma caixinha de surpresa, já dizia Joseph Klimber. Agora está tudo tranquilo. Não, mas você tem intolerância à lactose. E eu passei tem muito suplemento com leite, bicho. Desculpa, eu tô quase que eu falo um palavrão. Passei meses sofrendo até que alguém... Minha esposa fez. Filho, o whey é da base de leite. Ai, e agora? Aí uma amiga corredora falou, tem vegano. Aí eu rodei e consegui achar um. Caramba. É que o grupo... luta por cima de batalha. Mas o bom é que o grupo dos intolerantes à lactose ganhou força no mercado. Tem muito produto, né? O bom é esse, porque se fosse há 10 anos atrás era uma dificuldade real. Essa foto aí, ó, é a minha primeira corrida em 2016. Aí eu não tinha feito a bariátrica. O que acontece? Para quem não sabe, eu
comecei a correr, a praticar atividade física, eu tinha chegado à obesidade mórbida, 136 quilos. E aí foi quando eu me tornei pai e me disseram que se eu quisesse que meu filho tivesse um pai, eu tinha que mudar de vida. E aí depois veio o diagnóstico do autismo. E aí foi quando eu virei a chave e comecei a correr em 2016. E nessa brincadeirinha de 16 até 19 eu consegui perder 40 quilos. Mas aí quando veio a pandemia, perdi emprego, tudo bagunçou a vida, a depressão voltou, aí eu voltei para os 130. E essa outra foto aí foi esse ano já, eu batendo meu RP nos 5K na corrida do Rock. O Washington passou por mim, eu estava virado no trato. É, pronto, volta aquela ali, ó. Aquela foi antes da... com 36 anos. Essa daí, ó, dos 136 quilos. Foi quando eu comecei a buscar a melhoria, foi isso aí. E aí, quando eu cheguei aos 70 quilos depois da bariátrica. Mas eu cheguei a pesar 90 quilos em 2019, perdi 40 quilos. É por isso que eu brinco com as pessoas às vezes. Rapaz, eu já perdi 100 quilos, porque foi 40 quilos antes da bariátrica e depois 60 quilos com a bariátrica. Mas eu digo para vocês, tanto quem emagreci sem, emagreci com, todos os dois processos são desafiadores. É difícil você mudar a mentalidade para começar a fazer uma mudança de vida com atividade física e alimentação, saindo do zero. Eu era um cara totalmente sedentário. Eu fui fazer 1 quilômetro, quase morro, e resolvi correr porque eu tinha que viver para cuidar do meu filho. Quando eu faço a bariátrica, eu tento voltar, eu não consigo. E aí eu encontrei nessa jornada muita gente que às vezes faz a dieta, faz a atividade física. Pô, eu entrevistei o Joãozinho, o João é triatleta. Ele fazia toda a disciplina de treinamento, dieta, tudo, e não conseguia emagrecer. Está conseguindo agora para a bariátrica. Então, eu fui uma pessoa que teve muito preconceito, mas hoje eu digo o seguinte. Tem situação... obesidade não é o gordinho acima do peso. Obesidade é uma doença grave. Mata. Então, como toda doença grave, tem doenças que você precisa só de mudança de hábitos de vida num determinado nível. Em outro nível, você vai precisar de medicamentos. E num nível mais extremo, você vai precisar de intervenções. A questão do peso é isso. Não dá para comparar um obeso mórbido ao cara que está com uma barriguinha ou porque ganhou alguns quilos e está fora do peso. Então, uma pessoa que vai com um procedimento dessa é uma pessoa que estava quase para morrer. E tem coisas que só quem passa na pele sente. Eu brinco que eu cheguei ao ponto que eu passava na frente de Riachuelo, C&A, essas coisas. O vendedor da porta mesmo já dizia para mim, não tem roupa que seja do teu tamanho, não. Não precisava nem entrar na loja. E você voltava para casa destruído. Porque o povo já dizia que ali não era para você. Então, esse cara que está aí em fevereiro, a sorte dele é que ele já tinha feito também todo o processo dos 40 quilos antes disso. Então, eu já sabia o que eu esperava que ia ser o meu treinamento da corrida de novo. Eu sabia o que eu ia ter que fazer de novo com a alimentação. E estava me preparando para o que ia ser o pós-cirúrgico. É por isso que eu disse, eu estava me preparando para uma outra maratona. E eu tenho o maior respeito por todo mundo que consegue emagrecer sem cirurgia, do mesmo modo que eu tenho o maior respeito por quem emagreceu com a cirurgia, porque é uma pessoa que estava lutando pela sua vida. A gente, às vezes, olha a questão, porque o universo da corrida é engraçado. Quando a gente é gordinho, a gente é solidário com todo mundo. Mas parece que depois que você ganha um tempo, você começa a esquecer um pouco e o povo só quer pensar, olha a Bárbara aí, ó. Essa daí é uma outra guerreira, viu? Fez a bariátrica também. Está indo agora para a sua maratona. Outra pessoa que passou um mau bocado. Mas como eu estava dizendo... Beijo, minha amiga. Como eu estava dizendo, corrida, a gente que corre para o resto da vida, a gente quer saúde. É ótimo você ter seu pódio, é ótimo você ter seu RP. Mas para uma determinada parcela da população, é ótimo estar vivo, poder brincar com amigo, com o filho, poder amarrar o tênis, não morrer, poder passar uma toalha, não estar morrendo. Então, são coisas que só quem vive na pele, como quem está hoje aqui nessa live sabe, e muitas vezes quem está fora não enxerga. Enxerga que a pessoa agora está correndo bem, virou maratonista, virou ultra. Não era isso que a gente procurava quando a gente faz uma cirurgia dessa. A gente estava procurando é viver, é continuar vivo.
Bacana demais, cara. Eu vou colocar aqui a imagem do meu querido Anderson, que você vai ver sempre agora nas corridas de rua, que é o Anderson que corre, meu amigo. Assim, o Anderson que corre, ele tá aí, ó. Eu... Magrinho, com... não só magro, com saúde. O que é mais importante da magreza, porque tem gente que é magro, mas é uma carcaça por dentro. Fuma, bebe, não dorme direito, tem alguns vícios. Aqui no caso de Anderson, não. Ele corre e pratica atividade física e é o que importa. E onde é que a atividade física virou isso para você, Anderson? Tipo, você já corria, parou, fez a bariátrica, voltou, participa de uma assessoria bastante relevante em João Pessoa, que é a RV, do nosso amigo Renato Peloso, da nossa amiga Érica. Então, como é que é para você aí esse lance da corrida de rua, para manter aí, ter essa manutenção da qualidade de vida? Olha, eu acho que a corrida, acho que as meninas podem concordar comigo, que a gente fala o seguinte, mais importante, como a gente está falando desde o início, é a mentalidade. Você precisa mudar a mentalidade. Quando a gente entra na corrida de rua, e a gente passa 3 meses, 6 meses, 1 ano, a mentalidade da gente vai mudando. A gente diz, quando o bichinho da corrida de rua pica, aí você começa a já não querer mais sair numa sexta-noite para poder fazer um lembrão legal... Você já sabe que se exagerar na bebida vai dar um problema. Então, aquela disciplina que a gente pega... Ah, não, velho, esse ano eu quero fazer os meus primeiros 10K. Aí você se organiza para fazer tudo. Se alimenta, dorme, faz tudo. Que é o que o bariátrico precisa. A gente precisa dessa disciplina de dormir bem, se alimentar bem, como todos os outros. A grande questão é que antes da cirurgia, muitas vezes, a gente até tinha essa regra, mas não era tão forte. E a corrida, eu brinco, cara, o vício da endorfina é uma coisa maravilhosa. Você fica querendo mais, você consegue ter uma disciplina para uma atividade física que você leva para o resto das suas coisas do dia a dia. Eu digo que a experiência dos 5K, para mim, foi a maior revelação da minha vida. Terminar os 5K e teve uma história até engraçada. Eu fiz os meus primeiros 5K, eu estava com 108 quilos ainda. E tinha um cara correndo com a namorada. Tá. Aí o povo não gosta muito de ser ultrapassado pelo gordinho, sabe? Aí o gordinho foi passando. Eu só vi o cara dando empurrando a namorada, fez: "Vamos embora!" Aí empurrou. Aí passaram por mim, deram um tiro. Quando passaram os 200 metros, eu vi que ela pediu para diminuir. Aí eu fui e passei de novo. No meu trotezinho aqui, tem. Aí ele empurrou ela de novo: "Vamos embora!" Tom. Na terceira vez que ele empurrou, ela deu uma tapa nele: "Vai embora você." E eu fui embora. Então, eu vi que eu conseguia fazer, eu consegui fazer o meu 5 devagarzinho no início até terminar. Isso foi muito revelador, que dava para eu ter um outro estilo de vida. Aí eu comecei a querer saber como é que eu podia me alimentar melhor, como é que eu podia dormir melhor. Quando eu fiz a bariátrica, eu sabia: pronto, agora eu tenho que pegar aquela disciplina e trazer para cá. Eu tenho que resgatar o meu ápice da época de corredor. E eu estava num ciclo de maratona. A ultra, para mim, foi uma experiência transcendental. Porque o corpo se estourou, cãibra, tudo no mundo, mas você continua. Aí é como a gente vê. Às vezes eu não estou com vontade de comer aquele prato, como eu não estou com vontade de treinar, mas eu tenho que comer porque aquilo é meu remédio. Eu tenho que treinar porque aquilo é meu remédio. Então, acho que a corrida de rua traz essa disciplina e a gente vê vários casos. Lá na assessoria já são 3 bariátricos que eu conheço e o pessoal está tendo um resultado super bacana porque a disciplina da corrida mantém. Então, isso ajuda bastante nessa mudança para uma segunda vida. Não sei se as meninas também fazem nesse sentido. Eu acredito que deve ser o mesmo exemplo para meu, né, meu? Pode falar, Mary. É justamente isso que eu tinha dito. A disciplina que a corrida dá. Peraí, mas ficou em silêncio aqui, peraí. Não, eu estava dando uma vez para a Mel. Mel, fale. Ah, desculpa. Não, falando justamente isso. É a disciplina que a corrida dá a gente nesse processo. É literalmente isso. A corrida ela fortalece aquela disciplina. E aí, para as pessoas que fazem cirurgia... eu acho que é uma coisa muito mágica para as pessoas. Fazer atividade física para manutenção da saúde, que aí é importantíssimo,
né? E aí a minha fazer musculação também, eu acho muito legal isso. Mas a corrida, ela traz a questão da disciplina que é muito, muito massa mesmo. E aí a gente vê aí, né, o resultado da Mel, né, com exemplos maravilhosos, o Anso com exemplos maravilhosos. A corrida é um escape, assim, maravilhoso. É, só abrindo um parêntese, é porque a perda de peso da bariátrica, ela é muito rápida. E isso envolve uma flacidez. Envolve, o corpo vai mudar muito rápido. E é, para alguns bariátricos, eles fazem a cirurgia plástica. No caso do meu marido, ele não precisou, porque ele foi se exercitando do jeito dele. Ele não é um atleta que nem Anderson, gostaria que fosse, mas foi fazendo academia, faz uma esteira, queria muito uma companhia. Mas a perda de peso ser rápida exige muito mais disciplina do que uma pessoa. Não, é meio que a cirurgia, ao que eu vi, né? A cirurgia te força a ser muito mais regrado do que você seria sozinho. Eu vi vários momentos, eu estava falando com o Mel no Zap aqui, porque algumas coisas que Anderson disse são realmente emocionantes de você ter visto isso. Eu fui, já fui em lojas com ele, do vendedor dizer na cara, dizendo, ó, não tem não roupa para você não. E você vê a cara da pessoa de frustração naquele momento, assim, de poxa, né, não, eu queria, mas eu não posso. Eu fui contra, e depois quando eu comecei a acompanhar o processo do meu marido tentando emagrecer, eu disse, não, se é para você melhorar, faça. Não é fácil. Teve, quando ele não seguiu a dieta, ele teve que tomar ferro em injeção, injetável, e doía. E eu tive que dar, eu aplicar. Eu morria de pena. Eu tive que aprender a aplicar, a fazer. Ele dizia que doía muito, mas tem que ser feito. Porque o déficit nutricional, ele é grave, vai causar outros problemas de saúde. Então, você tem que seguir a dieta à risca do que você tem para manter seu corpo funcionando depois da redução ou depois do grampeamento, no caso da bypass. E o intestino funciona diferente. Tem vários casos de bariátricos que não aguentaram ir no banheiro depois que comeram alguma coisa, que achavam que podia e não podia. Tem muitos depoimentos desses. Depois, eu vejo muita gente ligando para o meu marido hoje para perguntar como é que foi, porque quer fazer. E normalmente é aquela coisa, fez, como é que foi, deu certo, e aí como é que funciona, para eu tentar fazer também. E só pode falar sobre isso quem passou sobre isso. Só quem passou na pele é que tem propriedade para dizer, é desse jeito, é dessa forma, é muito, muito meticuloso, detalhado. Mas quando você vê aquela pessoa que queria comprar, no caso do meu, ele queria comprar um terno na Via Veneto. E a Via Veneta, ela trabalha até 40, 48, uma maioria 46. Era o sonho dele, quando ele terminou a bariátrica, ele fez, eu vou lá. E foi, comprou. É a mesma coisa, eu lembro disso, porque eu fiz a cirurgia corretiva. Eu usava 5 e 6,5, é um grau fortíssimo. E no momento que eu saí da cirurgia, quando eu comecei a enxergar tudo, no momento da cirurgia, eu fui comprar um óculos escuro. Eu nem enxergava para ver o óculos por sinal era horrível, mas eu disse, eu vou no shopping comprar um óculos escuro, porque agora eu enxergo direito, e eu quero qualquer óculos, só para dizer, porque eu passei desde os 7 anos de idade até os 30, sem enxergar, por isso que eu olhei para ele, eu fiz, quer fazer? Faça. E eu digo muito para quem, eu converso muito com quem está do lado, se você está vendo que a pessoa quer fazer e precisa disso, apoie, porque eu lembro de uma vez que meu marido fez um longão de bicicleta nas tentativas de emagrecer, Paulista para o Paiva. Foi a pior ideia da vida dele. Foi um grande esforço. Foram mais de uma hora gritando, tanta cãibra. Teve muita dor. Todas as vezes que ele tentava, vamos correr, eu vou correr contigo dessa vez. Era muito cansativo, os joelhos doíam, porque o peso não estava preparado para isso. O corpo não ia. Não, a gente vai caminhar junto. Era muito sacrifício, cansativo, as articulações doem. Por mais que você ache que o corpo está se acostumando ao sobrepeso, ele não está, ele não foi feito para isso. Então,
existe um peso ideal para cada altura, para cada, para cada tipo de corpo, para cada biotipo, e quando ele é sobrepeso, e essa é muito sofrido o processo de emagrecimento para a busca do corpo ideal, a bariátrica está aí para isso. Ela foi inventada para isso, ela não foi inventada para você querer ficar magro no processo fácil. Ela foi inventada para quem precisa dela, para quem pode buscar uma ajuda e qualidade de vida. Ele tomava dois medicamentos fortíssimos por dia, e no dia que a pressão dele ficou normal, ele nunca mais precisou, eu disse, pronto, era isso. Eu me arrependi até do momento que eu fui contra, ele precisava de qualidade de vida. E aí é muito bonito o depoimento do Anderson dizendo, para viver, porque eu socorri ele duas vezes com problemas no coração. E é sério você sair de madrugada para socorrer a pessoa que você ama porque você, porque ele está passando mal. E qual é o motivo? O mesmo motivo que Mel disse. O médico não quer dizer de cara, mas é isso, mas ele não quer ofender, mas é o peso. O peso está ruim, não é legal, mas você não quer chegar e dizer o problema é porque você é gordo, porque isso é ofensivo. Mas que é, é. E se você hoje, principalmente, né? Hoje em dia, se você falar isso, é complicado. É gordofobia. Mas é gordofobia. Mas quando você precisa que isso está alterando a tua vida, né? Quando existem... Pronto, eu estou no sobrepeso, mas eu sou relativamente saudável. Está bem errado o que eu estou fazendo. Mas eu tenho uma pressão legal, eu tenho os índices de glicose e tudo. Eu sou, inclusive, hipoglicêmica. Eu preciso de doce, senão eu passo mal. Eu tenho colesterol legal, eu tenho tudo muito legal. Então, eu sou sobrepeso, mas eu sou saudável. Quando você não é... que é o caso do meu marido, você precisa de ajuda. E se a medicina pode te dar, por que não? Né? Pronto, fala demais. A gente tem que, às vezes, desassociar que só a questão de peso, é como você fala assim, tudo hoje em dia o pessoal fala que é gordofobia. Mas tem realmente a questão de peso e trazer os riscos associados. E a gente sabe que isso existe, né? Agora, a gente tem que desassociar que só o corpo emagrecido é um corpo saudável. Ou um corpo que está acima do peso é um corpo não saudável. Isso não tem tanto um magrinho com déficit nutricional, né? Tanto então, magrinho que precisa de um ferrozinho. Ser emagrecida e ter uma alimentação péssima, saúde mental péssima, não fazer atividade física, ser sedentária, fumar, beber, vida louca. E quanto você comentou, né? Eu posso estar um pouco acima do peso, mas ser uma pessoa super ativa, fazer meus exercícios físicos, não beber vida louca, mas enfim, o equilíbrio, né? Não fumar, enfim. Então, a gente tem que entender isso também. Não é só porque eu estou acima do peso que não, gente. É sempre ver a questão do equilíbrio, atividade física, como é que está a minha alimentação, e a gente vai acompanhando, né? Como é que é a vida aí da Mel Santana? Esse ano, eu acho legal esses antes e depois de vocês, que incentivam uma porrada de gente. Impressionante! Pois é. Essa primeira foto aí, eu acho que foi na época da pandemia, 2020, ali por março de 2020, treinando para o TAF, teste físico. Para quem não sabe, eu estudo para concurso de carreiras militares. Então, eu reprovei já um teste físico da PM Pernambuco na corrida. Eu tinha 112 quilos quando eu passei e eu tentei em 4 meses fazer um milagre. Aí foi Nossa. Quando eu perdi. Em 4 meses eu fiz uma dieta absurdamente louca e só consegui perder 25 quilos à base de chá diurético. Fiquei fraca, não tinha resistência e condicionamento nenhum. Então, no dia da corrida lá eu apaguei. Mas para mostrar o quanto a corrida já tinha... Eu poderia ter ela como um trauma na minha vida, mas tem sido esse grande auxílio. E essa outra é agora há pouco, recentemente, Night Room. Eu perdi, inclusive, essa camisa. Não sei onde é que está. Mas é gratificante olhar assim o quanto a gente... consegue virar a chave, a palavra é essa. O Anderson me emocionou, tá dizendo a Lidiane aqui, meu Deus, eu tô querendo chorar. Porque ele falou uma coisa, é isso, é viver. A gente se sente, a cada corrida que eu vou, eu me sinto viva. E não é sobre, claro que ao longo do tempo a gente vai querendo, vai
desabrochando na gente esse desejo de, poxa, eu posso melhorar. Oxe, fiz em, acho que meus primeiros 5 quilômetros, eu fiz em 35, 36. Eu posso melhorar isso aqui. Mas é uma coisa pessoal, sabe? E com o tempo vai chegando. Mas o se sentir vivo, o amarrar o tênis às 4 da manhã para correr, não tem preço. Tu conseguir dobrar, cruzar as pernas. Acho que cruzar as pernas é a mania da maioria dos bariátricos. É um prazer que a gente nunca teve. São pequenos prazeres diários que a gente vai ganhando. E a corrida entra aí. Eu digo que eu gosto muito da musculação, mas a corrida ela entra como uma grande rede de apoio. Não é só o ato de correr. É o grupo de amigos que você faz, é o motivar, o olhar para o lado e saber que, poxa, quantas e quantos bariátricos eu encontro na corrida e diz, ah, tu é a menina lá do Instagram. E eu me sinto assim, poxa, caramba, eu tô sendo aquilo que um dia eu precisei, sabe? Porque quando eu estava muito ansiosa no processo de pré-operatório, eu ficava madrugada ali no Instagram de alguns bariátricos que já tinham mudado o estilo de vida, já estava ali correndo, já estava ali, sabe? E aquilo ali me aliviava. Então, ser esse alívio para outras pessoas não tem preço. Não tem preço. Você, essa pessoa que as pessoas podem dizer, poxa, que massa que tu faz isso. Que massa que, uma ex-obesa correndo. Eu corri meus primeiros 15 quilômetros semana passada. Levei um carão do Dr. Henrique, que eu fui sem água. E, assim, eu me senti muito bem, me hidratei bem dois dias antes, o dia todo antes de correr. Mas, assim, foi uma coisa que eu disse, eu preciso fazer por mim. E respeitar também o corpo, né? É importante você se sentir vivo. Bacana, bacana demais. Estou aqui colocando as imagens da Mel e, assim, é bacana, olha, né, Lidiana? A gente vê essa... Agora carrega pneu, é crossfiteira. É, crossfiteira, carrega pneu. Fazer essas atividades em assessoria ajuda, meu, a essa motivação de continuar? É uma pergunta que vale tanto para você como para Anderson aí. O Anderson participa da RV, você participa da CUP, da assessoria. E como é que é esse papel de uma assessoria, de um profissional de educação física, acompanhando vocês nessas atividades aí de manutenção desse novo estilo de vida, desse novo corpo, de como o Lidiane falou, que tem pessoas que ficam com um corpo mais flácido e acaba precisando de fazer musculação, fazer atividade física, até para dar uma estética um pouco melhor no corpo. Como é que é isso para vocês? Esse papel de uma assessoria, de um grupo de corrida, de amigos, enfim. Eu digo que a Copa é uma família, né? A Copa acreditou em mim antes de eu mesmo acreditar que eu ia fazer isso tudo. Eles, assim, sempre me motivaram muito, sempre puxaram minha orelha em relação ao peso de, tipo assim, porque eles não são assessoria, é importante falar isso, eles não são assessoria de corrida, são assessoria para treinamento de teste físico para TAP, para o teste físico justamente para os concursos que eu me preparo. E, assim, essa questão da corrida foi motivada também pelo desafio que eles têm no mês de novembro. Então, foi a volta da bariátrica, foi encarar o desafio. Tanto que eu lembro que eu ganhei o sorteio para participar do desafio e eu quis passar para outra pessoa, porque eu dizia, eu não me sinto pronta para correr, porque meu joelho tá meio assim. Aí foi por insistência deles e motivação de que pode fazer caminhando, pode fazer trotando, não precisa ser tudo correndo. E ali foi o start. E quando eu vim em abril, já estava na minha primeira corrida de rua com ele. E a rede de apoio que a gente tanto precisa. Para você, Anderson, qual é o papel aí fundamental de uma assessoria, de um grupo de corrida, de amigos dentro do universo da corrida? Muda para você o patamar? De sair de casa? Não, não vou hoje. Não, eita, se eu não for, o Renato Veloso e a Érica vai puxar as minhas orelhas aqui e a casa vai cair. Olha, eu até estou num processo de transição agora, que eu dei um tempo de assessoria, mas é fundamental, isso aí não tenha dúvida. Eu comecei a correr sozinho e quando eu comecei a participar de assessoria foi diferente. Inclusive, a minha bariátrica surgiu de dentro da assessoria,
porque uma amiga, que eu digo que é meu anjo da guarda, Michele, ela também tem filho autista, ela fez a bariátrica. E eu, um belo dia, estava lá vendo o Instagram e vi a postagem dela. Aí eu entrei em contato. Como assim, tu fez a bariátrica? Ela, fiz. Fiz a bariátrica. E comecei a conversar com ela. E ela foi dizendo tudo que ela passou, como foi e tal. E isso foi o start para, então, eu vou. E aí, como eu disse, eu não falei para ninguém, mas a volta, é muito legal você ter um suporte, e aí, tanto da assessoria, como também de muitos amigos que são de fora. Por exemplo, a gente, quando vai fazer corrida, é interessante você se cercar de pessoas que correm, porque isso faz você mudar seus hábitos. Quando a gente vai para a bariátrica, a gente começa também a cercar. Então, por exemplo, hoje eu tenho um grupo de WhatsApp do Corrida da Pesada só com corredores bariátricos. Que aí a gente troca, inclusive está aqui Bárbara, faz parte de lá. Quem, até indico o pessoal seguir o perfil dela no Instagram, Bariátrica. Então, Bárbara, o Elton, que é o maratonista, bariátrico maratonista, conversei com ele. Então, várias pessoas que passaram por isso, é interessante. É igual quando você descobre que tem um filho autista e você ir atrás de pessoas que têm isso também, que têm filhos autistas. Então, eu fui atrás também dos bariátricos. E atrás de bariátricos que corriam. E aí, tem uma coisa que a assessoria ajuda muito. Tem muita gente próxima. Mas eu tenho que falar algumas coisas que as pessoas também têm que se preparar. Nem todo mundo fica tão feliz assim quando você começa a ter resultado. Então, tem muita gente que às vezes começa assim, eu tive que explicar coisa do tipo, tu não vai parar de emagrecer, não? Tu tá emagrecendo demais, tu vai ficar mais magro do que eu? É coisa que você... coisa que você não imagina. Tem gente dentro da família... Na minha casa inverteu, o que ele perdeu, eu ganhei. E aí, como é que fica a vida? É difícil, dá raiva às vezes, né? O entorno do bariátrico, as meninas podem falar, né? Todo mundo que fica tão feliz assim quando você começa a emagrecer, principalmente quando você começa a ficar mais magro que algumas pessoas. É tudo que eu escuto hoje em dia. Sem cheiro. Já tá bom, né? Já tá bom. Não vai emagrecer mais. Ainda vai emagrecer mais. Então, teve uma hora que eu até me afastei um pouco das pessoas para poder manter a sanidade mental e focando, porque eu queria dizer, gente, eu não estou prestando. É igual corrida. Eu não estou disputando corrida com ninguém. Eu estou tentando ser melhor do que eu ontem. Eu estou emagrecendo para ser melhor do que eu ontem. É saúde para mim. Mas tem uma coisa que aí eu acho que é a questão do ser humano mesmo. Você vê que e a gente que é gordinho, quando o gordinho começa a correr, sem bariátrica mesmo, se o gordinho começar a acelerar um pouco mais, tem uns magrinhos que já fica meio incomodado. E aí, quando o gordinho começa a emagrecer, o negócio não é muito bom, não. Então, tem a coisa que ajuda. Os amigos de verdade que estão ali vão lhe ajudar, vão passar tudo. E, às vezes, não são pessoas ruins, gente. É, dentro da família mesmo. A família mesmo começa a dizer que você tem que parar de emagrecer. Teve uma hora que até eu comecei a ficar noiado, porque eu entrei no ciclo da maratona, e na maratona a gente perde pra caramba. Quem não faz bariátrica já sabe que maratona você... seca. E eu não usava carbogel. Eu só fui usar carbogel nas duas últimas semanas da minha maratona. Eu estava praticamente um varapau. Eu cheguei a entrar numa calça 38, pesando 68 quilos. Na semana da minha maratona. Mas, nas últimas semanas, eu me afastei de um monte de gente, porque o povo estava tudo olhando de cara feia para mim e gente deixando de falar comigo, porque eu estava magro e passando de gente. Então, tem esse outro lado também, não tem só o romantismo que todo mundo, que massa, você ganhou, tal, tal, tal. Tem a galera também que fica incomodada. E não, solta comentários pra gente. Haverão comentários sem noção. Infelizmente, não, sempre não haverão comentários sem noção. Então, por isso que é importante, é aquela historinha, né? Se você faz, vão falar. Se você não fizer, vão falar. Se você tiver bom, vão falar. Se você tiver ruim, vão falar. Então, não escute o que os outros falam. Foque em quem é você e aonde você quer chegar e acabou. Estando bem para você, o resto, ó, é resto, como se diz. O bom é estar feliz, estar se divertindo. Cara, a alegria que eu tive quando eu consegui cortar minha unha do pé sozinho. O povo não tem noção. Minha esposa há anos cortava minha unha do pé. O dia que eu cortei a minha unha do pé sozinho, eu pulava dentro de casa e falei, menino, eu tô cortando a minha unha do pé.
Fantástico, meu velho. Lidiane, a gente vai chegando quase ao fim de mais um episódio do podcast Papo Corrida. O papo tá bacana demais. E o que você tá achando aí, hein? Eu só queria agradecer para vocês terem topado. E descobri agora que Anderson tinha um grupo e a gente podia ter pedido um entrevistado para Anderson, não era? Desde do momento que eu falei da bariátrica, porque eu sempre vi a bariátrica como da seguinte forma. Existe uma diferença entre você querer fazer e você poder fazer. Eu via muito o meu marido querendo correr e não conseguia correr porque não dava. Era complicado, era cansativo, era exaustivo. Ou ele queria fazer grandes pedais com os caveiras do asfalto, era alguma coisa assim, um grupinho que ele montou, mas não rolava. Não dava, o corpo não ia. Então, você quer fazer, você quer usar um número menor e não pode, é diferente. É, e você poder fazer isso porque a medicina te deu, para mim é uma dádiva. Então, eu respeito muito o tema. Indico quem estiver assistindo ou ouvindo o que precisar, que procure mais sobre o assunto. Eu lembro de um dia que eu estava assistindo Quilos Mortais, porque eu sou curiosa com o Discovery Human Health, não tem relação nenhuma com lição de moral. Vou botar o programa para meu marido gordo ouvir. Não, não tinha relação com isso. Eu gosto de muitos programas de lá. E ele parou. Tu não sabe o favor que era para cirurgia assistir aquilo. Não, é, ele me disse isso, exatamente isso, uma vez. Eu estava assistindo. Eu me senti apavorada. Ele virou. Eu jurava que eu ia morrer. É, ele disse: tu sabe o quanto esse programa é depressivo? Aí eu parei para pensar, disse, o assunto é pesado de você assistir, porque lá tem pessoas de 300 quilos, 250 quilos, ali são casos graves, mas eu sempre penso nisso. Se você pode melhorar e tem como fazer, por que não? Se você é um candidato à bariátrica e está sofrido, você não precisa sofrer para certas coisas, não precisa lascar todas as suas articulações até você tomar a decisão. Você não precisa tomar 20 comprimidos por dia até tentar, se tem uma forma mais fácil. Então, procurem sobre o assunto, tem muita coisa legal sobre o tema bariátrica, tem muita gente que corre bem, não precisa ser só corrida, é uma coisa que eu conheci outros bariátricos ao longo dos últimos 4 anos, que muita gente comentou, tem gente que é viciada em crossfit, gente que começou a nadar, desde que mantém a atividade física e a dieta, siga seu rumo, né? Pode não necessariamente, agora deixando claro, né, Mike, dieta e exercício é bom para todo mundo. Né? Com ou sem bariátrica, todo mundo tem que fazer. É isso aí, valeu demais, Mai. Mike tá aqui sempre com a gente, eu agradeço demais, eu agradeço demais. E fala aí, Mai. Não, eu queria agradecer pelo convite, né, e reforçar, acho que finalizando aqui o programa, né, o que Lídia acabou de falar, né, o equilíbrio aí, fazer atividade física, né, melhor alimentação, e a bariátrica como sendo uma opção, né, que vai auxiliar aí para melhorar a qualidade de vida. A gente não precisa sofrer, né? Se há essa possibilidade, ok. E aí, sabendo, claro, né, que há riscos, né, tem que ter um cuidado, né, posteriormente ao procedimento, mas que vão haver muitas melhorias, né? E aí precisa ser trabalhado também, né? Valeu demais. Agradecer também aqui a presença do Anderson, que esteve aqui com a gente. Agradeço demais ao Anderson, que deu uma verdadeira aula aqui. E agradecer aí e dar um feliz ano novo para Anderson, né? Que eu acho que esse ano eu não bato aí em João Pessoa, não. Só do que vem agora. Eu que agradeço, meu amigo. Agradeço a você, agradeço a Lid, agradeço as meninas. Para mim é uma alegria poder estar conversando sobre o tema. Eu acho que é importante as pessoas. Quanto mais informação tiver, então, parabenizar a Pierre Rani de Papo Corrida pelo tema, porque hoje eu já sei que tem até bariátrico que não conta por aí que é bariátrico por medo da questão do preconceito. Que é tanta coisa que você escuta do o mais fácil, que tem gente que pede para não dizer mais em canto nenhum que é bariátrico. Para as pessoas que querem tirar todo o mérito do treinamento dele de corrida, eu estava conversando com o Elton na live. Você se esforçou, você fez o ciclo da maratona, você fez o ciclo da meia maratona, você fez o ciclo da ultra, mas as pessoas só enxergam, mas ele é bariátrico. Eu digo, bariátrico, não prepare ninguém para isso, galera. Treina do mesmo jeito, faz treino de tiro, faz treino de fartlek, tem que dormir cedo, tem que fazer tudo do mesmo jeito. Então, eu acho que é bacana, e quanto mais falar,
porque tem muitas pessoas que eu vejo que às vezes já tentaram de tudo e poderiam agora estar indo para um outro caminho. A gente às vezes não tem que fazer fisioterapia para continuar na corrida, porque tem uma fascite, porque tem uma lombalgia, tem algum fortalecimento que você precisa fazer, porque aquilo é indicado para você, não é porque é para todo mundo. A bariátrica também às vezes é indicado para você, então não tenha medo. Se está no seu coração, igual teve no seu coração um dia correr uma maratona, vá atrás. Fantástico, fantástico. Obrigadão, meu velho. Obrigadão mesmo. E obrigado também para ela, Mel Santana, que esteve aqui conosco. Deu uma lição de vida aqui para a gente. É, meu velho. A música do Fogo Radical. O pessoal do Fogo Radical que falou com ela. Obrigadão, meu. Quero agradecer. Agradecer ao Washington, agradecer a Lidy por esse convite. Eu estou me sentindo presenteada por estar aqui hoje, de verdade. É, foi uma conversa muito necessária falar, como o Anderson falou. Disseminar conhecimento, sabe? Eu fui uma pessoa que eu precisei desse conhecimento, precisei aceitar que precisava de ajuda. Acho que obesidade é uma doença, tem tratamento. A gente primeiro aceitar que tem esse tratamento, que tem essa ferramenta, a bariátrica é uma ferramenta que tem seus riscos, como a Mai falou, mas eu espero que muito mais pessoas como eu tenham essa nova chance de existir, né? Que seja com a corrida, com a musculação, crossfit, que a gente possa viver. A gente merece ter saúde e é o que eu desejo. Obrigada por essa conversa maravilhosa. Fantástico, fantástico. E assim a gente vai chegando ao fim de mais um episódio do podcast Papo Corrida. E você já sabe, nós estamos em todos os agregadores de podcasts disponíveis para Android e iOS. Google Podcast, Apple Podcast, Deezer, TuneIn, Amazon Music. E se bobear, até na Rádio da Sua Avó, você encontra a voz da Lidiane Andrade. É ou não é, Lidiane? Até porque semana que vem eu acho que ainda tem mais. Ainda tenho, eu estou de folga para o Natal já. Vamos? Não sei. Pode ser, pode ser, pode não ser, não sei. A gente vai ficando por aqui. Um beijo, um abraço e até mais. Tchau, fiquem com Deus. Valeu.